E aí, rapaziada, firmeza ou não? Todo mundo na paz por aí? Todo mundo de boa? Isso aí, espero muito que sim. Vocês viram aí no começo do vídeo aí, né? Esse foi o suplemento gratuito. Então o que a gente vai fazer? Vamos fazer, mandar um treinão de peito aí hoje, usando esse suplemento aí. E eu vou dar meu review pra vocês aí, beleza? Então, logo depois do treino, vou mostrar pra vocês como adquirir esse kit aí. Que vem a camiseta, vem o shake, tudo de graça. Firmeza? Então, vem comigo aí, bora mandar um treinão de peito aí hoje. E já era, é nóis! Isso aí, rapaziada, treino finalizado, peito e tríceps hoje, foi top demais, gravei apenas um exercício aí pra vocês aí de tríceps aí, porque foi só tríceps testa, corda e que mais, eu esqueci o outro, como é que chama, deu um branco, rapaz, tríceps francês na corda, pronto, ei, deu um branco aí, mas isso aí, tomando aqui, finalizando o BCAzinho lá, vamos lá em casa lá que eu vou falar pra vocês aí o que, que eu achei aí do pré-treino e também do BCA da Steel, beleza? Se vale a pena pedir, se não vale, vou dar aí minha sincera opinião aí do suplemento aí, bora pra casa. Isso aí, rapaziada, acabei de fazer aqui meu pós-treino, meu shake pós-treino, tomar e eu vou dar meu sincero review aí do pré-treino que eu comprei, eu ganhei, né, da Steel. E vamos aí, sabor, vou falar do sabor e vou falar do pump, da pegada que ele deu no treino, né? E falar um pouquinho dos ingredientes dele, que me agradou também. E teve um outro aí que é o BCA, que eu não gostei muito, mas eu vou
Fala aí pra vocês, eu vou virar a câmera aqui. Então, rapaziada, vamos começar aqui pelo BCA. Esse BCA também veio aqui de brinde aqui. Eu gosto de tomar o BCA intra-treino, meia hora depois que eu comecei a treinar, que eu já tomei o pré-treino. Então, eu não sou muito fã do abacaxi em si, então não gostei muito do sabor desse daqui de abacaxi. Abacaxi meio aguado, ele tem um gosto meio marrento assim na composição dele. Não gostei muito não, mas ele vem com os 9 aminoácidos. Quem quiser provar, meu, bagulho é de graça, então nesse caso aí é bom, pode ser que outro sabor seja bom. Esses dois aqui, usei esses dois como pré-treino. Ele vem com beta-alanina, esse aqui, e esse aqui também vem com beta-alanina. Então os dois conjugados dá na média mais ou menos 6 gramas de beta-alanina, que já é o que eu tomo no meu outro pré-treino da Redcon. Vamos ver se a iluminação aqui tá boa aqui pra vocês verem. O sabor desse daqui, muito, muito top, cara. Que é grape bubblegum, então de uva. Cara, lembra muito o Babalu do Brasil, o chiclete Babalu do Brasil, muito, muito bom. É misturado com esse aqui, não deu pra sentir muito, mas deu uma pegada legal. Eu tomei ele uns 2 minutinhos depois que eu dei uma aquecida. Ele foi realmente bater o pré-treino uns 15, 20 minutos depois. Foi bom, porque eu gosto que dá essa pegada, porque daí eu já tô com o corpo já aquecido, né? Então, realmente, mantém o foco. Não me deu coceira por causa do beta-alanina. Quem não sabe, o beta-alanina, se você tomar em excesso, ele dá um pouquinho de formigação na boca, às vezes no rosto, né? Então a pegada dele é bem legal, gostei muito desse pré-treino. Não sei se eu compraria ele, trocaria ele pelo Redcon, que é o que eu já tomo. Depois eu faço um review do que eu já tomo. Esse aqui não poderia ter misturado com nenhum desses dois aqui, entendeu? Então eu vou tomar esse aqui amanhã, que na verdade ele é mais para um pump. Então eu vou tomar esse daqui junto com o meu pré-treino amanhã. Esses dois contém também citruline, que é esse daqui, ó. Citruline. Então, se você comprar esse aqui, são 3 gramas por scoop. Na verdade, eu prefiro tomar esse daqui junto com o pré-treino, se precisar dar um pump, um gás a mais. Ele já contém já nesses dois aqui. Então, você compra esse daqui, custa 10 conto na Vitamin Shop. Então, eu acho que vale a pena. Você tem, meu, você tem 30 scoop dentro disso aqui. Bem pequenininho, vale muito a pena. Então, vou mostrar pra vocês aí, ó. Não tô mentindo, ó. Paguei nada nele. Não sei se a câmera vai dar uma focada aí. Ó, 000, paguei só o frete. O frete foi R$10,97. Então paguei muito, muito barato, tio. Porque só o frete e você ganhou um pré-treinozinho com o BCA, certo? E aí vem uma camiseta, que eu já mostrei pra vocês aí no começo do vídeo, e mais o shake aí, pra vocês preparar seu pré-treino, pós-treino, tudo. Beleza? Agora eu vou mostrar pra vocês no computador como é que faz daí pra você pedir esse kitzinho aí. Firmeza? Bora! Então, rapaziada, vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó, bem simples de fazer, não tem muito segredo. Abre aí a página aí de vocês aí, né, o que você estiver usando, Google Chrome ou Internet Explorer, não tem problema. Aí você vai digitar na pesquisa aí da Google STEEL Steel Supplements. O primeiro que aparecer na pesquisa, você vai abrir esse site, dá um clique nele, vai abrir o site aqui. Opa, eu dei 2 cliques, foi mal. Essa é a página inicial aí, né? Front page dele aí. Você vai vir clicar aqui onde tá escrito aqui, ó, Free Bundles. Você vai abrir aqui. Só isso, rapaziada. Aí você escolhe qual você quer levar embora pra casa, entendeu? Isso aqui tá valendo apenas para as pessoas que estão morando aqui nos Estados Unidos. Creio que eles não vão mandar pro Brasil, entendeu? O frete também vai ficar um absurdo. Vai acabar não compensando mandar. Deixa eu dar uma ajustadinha na câmera aqui. Desculpa aí que tô filmando aí com a GoPro. Espero que ele tá. Espero que a imagem esteja legal, entendeu? Então eu peguei. Deixa eu ver qual que eu peguei. Peguei esse daqui, ó. Esse primeiro aqui. Muito top, né? Vem a camiseta, vem o shaker aí, ó. A garrafinha. Vem 4 partes de pré-treino, né? Então, na verdade, vem 3 pré-treino e vem mais o BCA. Aí você pode escolher se você quer, ó, um outro com também os BCA e o pré-treino, você quer o outro aqui também do Steel. Então, rapaziada, entra no site e dá uma conferida aí, vê qual te agrada mais aí, se você quer um pré-treino, se você quer BCA, se você quer realmente só o pump só, sem estimulante, se você quer a parte aí de emagrecer, que com certeza aqui, ó, vem 2 cápsulas, então você tem 6 cápsulas para ajudar aí, tipo, o termogênico, né? Tem mais aqui com camiseta, tem o whey aqui vegano,
Tem também já os mais dois comprimidos. Então eles têm aí bastante coisa de graça, cara. Aí a única coisa que você vai fazer é vai pagar o frete. E o frete é 10 dólares. Bom, pelo menos chegou 10 dólares aqui pro lado de casa, né? E eu tive que pagar 98 centavos a mais aí, mais pelo seguro, pra ele ter seguro. Então se não recebesse, falava que não recebesse, eles mandavam outro aí na sequência, né? Esse kit aqui também, eu não tinha visto, eles acrescentaram agora, não tinha visto isso aqui. Que também colocaram o pré-treino também, com o termogênico e mais o BCA. Bem legal, vem a camiseta, vem o shake também. Bem top, cara. Então você tem aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você tem 10 kits aí pra escolher, gratuito. Só esse shake aqui, 9 dólares. Se você for pegar a camiseta, 25 dólares. Pô, vale a pena, cara. Vale a pena só pela camiseta, você parar pra pensar. 10 conto, ganha a camiseta, ganha o shake e ganha mais o pré-treino ou qual bando você escolher aí. Beleza, rapaziada? Espero que vocês curtiram essa dica aí. Se vocês curtiram, deixa um joinha aí. Gostou mais ainda, deixa um comentário aí. Não gostou também, comenta aí embaixo aí por que não gostou, o que ficou faltando aqui. Espero muito que tenha ajudado aí a galera ganhar seu kit gratuito aí. Gratuito, né, tio? Bom, grátis assim, né? Pelo menos o frete, pô. Pelo menos o frete é de boa. E se você pedir com eles também mais de 100 conto, também o frete é grátis, se você gostar. Se eu tomaria, eu tomaria de novo isso aqui se tivesse faltando, não tivesse o meu Redcon 1. Depois eu vou mostrar pra vocês aí com o meu Redcon. Mas gratuito não foi ruim não, cara. Bem top, bem top. A empresa bem séria. Realmente cumpriu aí, né? Por ter mandado aí e cobrou só o frete. Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês curtiram mais uma vez aí. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui!